recovery is so difficult to heal. Addicts know they're addicted. They know when they're shooting up. But heartbroken people do not. But you do now. Começa o jogo. Desarmou bem Ramani. Trabalho Mbappé. Tentativa à distância mesmo. Passou tirando tinta. E ele rebe o vermelho. E o treinador não vai gostar nada. Estão fazendo alteração. Carimbou o travessão. Arremesso curto. Que belo gol de cabeça! Tanto ele quanto o time ganharam muita confiança, mas será que seguram a vantagem? Mbappé tranquilamente com a bola. Trabalha de Lorenzo. Tirou a bola. Agora são os dois, ele e o goleiro, cara a cara, tá na rede, gol! Que gol, o segundo dele na partida. Eita, isso pode custar caro. Lá vai o chute, que ataque mais patético. Tirou a bola. Entramos nos acréscimos. Ele arrisca dali mesmo. Que primeiro tempo agitado. Com uma equipe desfalcada de um jogador, o outro time vai no tempo. Segundo tempo, tivemos algumas substituições. E recomeça a partida da... Que péssimo lugar para perder a bola. Não soube aproveitar a chance. De longe! Quase errou, mas o travessão ajudou! Esse merece replay. Vamos ver mais atentamente esse gol. Um passe de confiança. E o juiz para o jogo por causa do... Jogou curtinho. Ele viu uma oportunidade. Se apresenta para roubar a bola. Linda roubada de Buongiorno. É carrinho para todo lado. Cabeçada imponente, sem chance pro goleiro. Golaço de cabeça. Ele pegou muito bem na bola e não deu nenhuma chance pro goleiro. Boa interceptação. Eles se complicaram. Agora só falta superar o goleiro. Que tirou a bola. Vai ser um gol! Linda roubada de Di Lorenzo.
Ele afasta a bola. Alba com a bola. Lá vem Neymar. Arriscou, bateu. Ele recebe o abraço dos colegas do time. E com razão, que jogada. Esse já é o segundo dele. Ótima interceptação. Fim de jogo. O árbitro encerra a partida. E que partida, minha gente.